Sejam bem-vindos, detetives sobrenaturais. Eu sou a Shuaila. Eu sou o Rodrigo. Vem com a gente para mais uma investigação. Este local é um barracão abandonado desde 2002. Uma fábrica de soja, na época onde funcionava. Aparentemente normal, não é? Mas esconde muitos segredos. O que você não sabe é que aqui nessa fábrica, quando funcionava, alguns funcionários morreram aqui. Uns soterrados, outros por descuido, algum acidente. Por fim, viemos aqui resolver. Investigar se é ou não assombrado. E você, vem com a gente para mais uma investigação sobrenatural. Vamos nessa? Vem, detetives! Isso aqui foi fazer um grau com a lua, tá? E lá vamos nós. Lembrando que aqui, até o momento, não teve relato de visões, de alguma coisa assim, tá? Só a única coisa que teve, esses acidentes, sim. E a gente já teve comunicação pelo K2. Já. Tá? Vamos entrar? Vamos entrar, ué. Tá entrando pra conhecer o local. Lembrando que a gente não tá muito tarde, tá? Então vocês vão ouvir o barulho de carro. Porque estamos no período da quarentena, então é uma questão de respeito. Quarentesma! Como diz o nosso amigo Ribeiro. Essa daqui eu acho que era a parte do escritório. É, aqui ficava a recepção, né? Na verdade. Tá boa a imagem? Nossa! Mas tá filé do boi. Nossa. Vai, amor. Fazendo a dica do nosso amigo Wesley aqui, tô segurando a câmera no peito aqui, vamos ver aqui como é que vai ficar. Presta atenção, cuidado, amiguinho. Cuidado é pouco, né? A gente vai... Tá tudo certo, meu bem? Aí. Vamos entrar nesse aqui primeiro? Esse aí depois. Já escutou um barulho. Acho melhor sair na frente, porque é apertado. Não. Oh, essa bota. Essa bota tá boa? Escuta, escuta, escuta. Tá ouvindo? Ó, com dois. Com dois deu uma oscilada, né? Tá, vai. Melhor sair na frente. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu falar aqui mesmo. Só que eu acho que era um banheiro, tá, pessoal? Banheiros. Olha como é que tá esse chão. Todo cuidado é pouco, tá? Todo cuidado é pouco. Pode ter cobra, pode ter de tudo aqui dentro. Ó. Pera aí. Ó. Pera aí.
Pô, passou duas coisas aqui na frente, esse troço aqui que não era. O K2 oscilou. Porque a coisa estava passando na frente da câmera aqui, eu olhei pra frente que não vi o troço. Esquisito pra caramba. E ele deu uma oscilada de leve, foi no verde, mas ele oscilou. Cara, mostra a lua. A lua lá, pessoal. Ah, esse aqui é a melhor qualidade que eu consigo mostrar a lua pra vocês, tá? Ai, ai. Bora, ninguém. Vai. Deixa eu tirar de cima, porque eu tava vendo a massa. Essa massa que eu tava vendo tava andando aqui, ó. Tava andando aqui em cima. Outro. Esse aqui não me lembro se nós filmamos aquele dia. Filmamos, né? Sim, bem maior. Olha, sujeirada, pessoal. Deus me livre. Só louco mesmo pra vir aqui. Olha. É coisa de doido mesmo. Para, bichinho. Tá filmando o chão. Tô filmando os banheiros. Filmando tudinho. Pode vir. Aqui eu não filmei aquele dia. Nossa, gente, é claustrofóbico isso aqui, tá? Perdão se eu falei errado. Vocês lembram do banheirinho da capelinha? Pois é, esse aqui passa. Aquele lá passa vergonha perto desse aqui. Ó. Escuta. Tipo, subiu, né? Mostrando tudo na íntegra pra vocês, tá? Eu acho que eu falei errado. Mais devagar. Não, tá ficando show a gravação. Pode ficar tranquilo, eu tô olhando aqui. Gente, não tem como nós pisar em coisa. Dá uma olhada como é que é o chão aqui. É só folha, não tem como a gente pisar. Desculpem um barulho, tá? E aqui? Dá pra passar pra cá? Ó. Shuaila, vem cá. Shuaila, vem pra cá. Vem aqui. Aqui tá interessante a coisa. Vem pra cá. Ó, gente, não tem telhado, não tem nada aqui. Tudo aberto. Vocês viram que eu filmei aqui na entrada, né? Um monte de orbe, umas coisinhas estranhas. Não sei o que era aquilo. Pode ser poeira também, né? Hã? Pode ser poeira. Um bofe. Não se pode afirmar nada, né? Então, filmado. Cada outra mais aberta. Aí a gente, pra gente ir lá pra parte do escritório, que essa aqui é a parte da recepção, né? Onde o povo recepcionava. Dá uma olhada que sinistro isso aqui. Meu Deus do céu. Sai por fora aqui, mano. Menos arriscado. Aqui, ó.
Tomar um pedacinho ali. Eu nem sei o que era isso aqui. Mas não tem saída, né? Você escutou o barulho? Eu escutei tipo, pum! É ali dentro, olha onde está. Então? Aí, pessoal, acho que não tem saída aqui. Vou entrar aqui, mas vamos. Aquele dia não entrei. Pena que não entrei. Nossa, gente, isso aqui é enorme. Enorme, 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 enorme. Isso é cartão dormir mesmo. Verdade. Não fala nome. Bora. Validade 2005. Então é do período. Tá ouvindo isso? Essa lanterna tá fraca, não é? Gente, não sei o que é isso. Parejo. Vejo. Sensacional. Não acaba mais, né? Não, é gigante. Quando a gente pensa que vai acabar o barracão. Vai. As duas portas ali é banheirinha só, eu acho, né? Pequenininha. Deixa eu filmar elas ali pra dizer, pra não ter aquele. Ah, que não filmou aquele cantinho, tá? Titio Digo, vai lá. Aí, pessoal. Pequenininho, banheirinho e tal. Para. Fala pra você que eu vi dois olhos. Tá vindo bem do lado fundo, tá se escondendo, tá vindo, tá ficando baixo. Que eu já filmei. Será que vocês dois até então, tô tranquilo. E chegamos no final do barracão. Esse primeiro, né? Esse primeiro.
Muito entulho, muita porcariada. Pô, velho. Complicado, né, gente? Nossa. Aí. Que loucura, que loucura, loucura, loucura. Muito show de bola aqui. Aqui, pelo jeito, ficava uma cozinha. Lavatório, sei lá o que. Sei lá. Vai saber, né? Era aqui que você fazia o café? Não, é gigante isso aqui, cara. Agora você falou tudo, é um labirinto mesmo. O que é aquela plaquinha? Nossa, olha pra cá. Chegando. Vem pra cá. Aqui. Nossa, gente, olha só. Quanto dinheiro botado fora, né? Ó. Aqui é por onde a gente entrou. Isso, a gente entrou lá, fez a volta aqui e saiu aqui. Vamos. Não, é uma tomada aqui na cozinha. Era. Tem que filmar tudo, né, Nequim? Bem devagar, bem paciente. Tá bem? Tô. Ô, Corvo. Não sei se você vai analisar esse vídeo, se você vai ver, se você não vai ver, mas o cavalo tá levando a mochila hoje, tá? Aprendeu. Tá, tu vai deixar eu filmar aí, não? É aqui, pelo jeito, era a cozinha, né? Quando eu vejo as coisas, eu aponto a lanterna. Se move muito rápido, não dá nem tempo de eu falar pra vocês sim. Tá, mas você tá vendo alguma coisa? Assim. Eu vi ali na frente ali um monte de orbe, umas coisas. Passou uns ramps também, umas coisas bem esquisitinhas. Eu tô com bastante dor de estômago, parece que tá me dando. Orbes? Não, na câmera aqui tá pegando. É uma festa, eu nunca vi. Olha, gente. Cuidado aí, amor. Essa árvore tá querendo cair qualquer segundo. Ai, ai, ai. Amor. Eu vi algo muito esquisito. Não sei se a câmera pegou. O que você viu? Algo passou assim por baixo. Que assim, tipo, você fez assim. Lá pra cá. Assim, tipo a lanterna, assim. Da altura desse troço aí. Grande. Opa. Grande. Opa. Meu Deus, mostra aí. Olha aí, gente. Quase que eu caí no buraco aí. Caramba. Ainda bem que era baixinho. Graças ao bom Deus. Hã? O que que foi? Tem? A porta e um pacote. Vamos que vamos. Ah, é foda. Não sei se vocês conseguiram ver alguma coisa aí até agora, mas o lugarzinho aqui é tenebroso. Como é que tá essa lanterna aqui? Será que ela tá boa? Hein? Ou tá fraca? Tá ficando fraca, mas... Eu vou trocar as baterias dela. Pera aí. Já reconectei as baterias. Já estamos com as baterias fortes de novo. E lá vamos nós. Nossa, gente, dá uma olhada nessa árvore. Tem uns estalos pra ali? Tem. Deve ser passarinho.
Tomar. Só filmando, conhecendo o local, tá? Impressão minha ou gelou? Gelou sim. Nós estamos só fazendo uma visita na empresa. Tinha boca? Presta atenção de piso. Sou a prova viva disso. Olha esse lugar. O que vocês acharam? Escuta. Deixa eu falar uma coisa, ó. Tô segurando a lanterna e o cadu junto, mas não tá dando oscilação, tá? Então não tá interferindo. Se o K2 acionar, eu tiro a lanterna. Amor, da mão. Ninguém tá te vendo aí, tá com a tua lanterna. Agora sim. Eu tiro a lanterna da mão e mostro. Por enquanto isso. Não oscilou a comida, tá? Aqui não morre. Nossa, muito barulho de carro. Vamos fazer uma vigília aqui? Apesar de não ter conseguido pegar nada aqui. Mas eu acho que vai ser o canal. Caraca, meu, foi falar em pegar nada, chegou um orbão enorme. Tá gordinho, gente. Deixa aí, tá tudo mesmo lugar. Pô, só que tipo assim, vamos pra lá. Deixa ela filmando aqui um pouquinho. Ei. Pô, a gente entra aí.
chegando de volta, pessoal. Um desenho rápido aqui, só pra... Não sei se pegou alguma coisa, se não pegou. Depois nós vemos. É, nós já passamos por tudo aqui, pessoal. Esse barracão todo da frente. Missão cumprida. Agora vamos fazer uma sessão rapidazinha ali de Spirit Box. Estamos voltando para onde a gente sentiu mais energia, tá? Isso. Onde pelo menos o K2 oscilou, porque para lá em momento algum o K2 oscilou. Não que não tenha aparecido coisa também, né? Ah, orbe, coisa? É, orbes apareceu sim. E eu acabei de ver uma luz lá no meio do mato. O que é aquilo que está piscando? Aonde? Ah, é um vagalume. Olha lá, tá, pega lá, filho. Ah, onde? Oh. Que vagalume, eu acho que é um gato. É um gato? É. Gato? É um gato? É um gato. É um gato. Vagalume, gente. E os dois vagalumes. Isso vai virar meme. É. Se prepara que isso vai ser o meme da semana. Beleza, pessoal, voltamos aqui na frente aqui, agora eu vou preparar o Spirit Box aqui. Vamos ver se a gente consegue ter alguma comunicação. Beleza? Já voltamos. Amor, se você for fazer isso, você vai pegar a sua voz. A lanterna. Boa noite. Meu nome é Rodrigo. O nome dela é Shaila. Prazer, qual que é o seu nome? Eu entendi bem o seu aqui. Posso? Você trabalhou aqui nesse local? Eu só falo com você. Você trabalhou aqui, amigo? Viu? Aquele aparelhinho ali? Da luzinha. Você pode chegar perto dali, por favor, pra gente... Ele não vai te fazer mal nenhum. Tô filmando, pode ficar tranquilo. Não vou soltar pedestal, não. Você trabalhou o quê aqui, amigo? Você gostava de trabalhar aqui? Nossa, Joel, eu acho bacana. Em que ano que você trabalhou aqui? Desde que você trabalha aqui? Nós estamos no ano de 2020, viu? Sem ofensa,
Já foi muito bonito esse barraco. Eu senti cheiro de café quando eu cheguei antes. Não, é a vida, né? Pessoal, dá uma ideia. Só pra vocês terem uma ideia da escuridão que a gente tá aqui. Apaga a tua lanterna. Aí, pessoal, só pra vocês terem uma ideia. Não se vê nada. Agradece a comunicação e nós vamos. Deixar vocês trabalharem. Trabalha sossegadinho aí. E nós vamos nessa, beleza? Só vou dizer uma coisa pra vocês. Vocês não precisam mais ficar nesse lugar, viu? Vocês podem ir embora daqui. Tá bom? Deus sempre tem um lugarzinho reservado para cada um de nós. Basta se arrepender. Se arrependa dos e segue a luz. Beleza? Fique com Deus. Salve, galerinha! E aí, o que acharam da investigação de hoje? Deixe nos comentários se viram alguma coisa, tá? Não deixa passar em nada, porque os melhores detetives são vocês. Exatamente. A gente pode até vir no local, né? Mas aquela força, aqueles investigadores de casa, não tem igual. E aí? Desculpa o barulho, porque é uma rua, tá? É, nós temos que acelerar aqui, senão pouquinho vai passar um caminhão aqui e já vai ralar com nós. Vai lá. Então, obrigado por estar com a gente aí. Não esquece de dar aquela força se inscrevendo no canal e ativando o sininho, tá? Deixa o like. Um abraço para os parceiros. Um abraço para os nossos parceiros. O Wagner do Ecos do Além. Corvo Investigação Sobrenatural e Análise. UAI Investigação Paranormal. Eu acho que é esse o nome, não tenho certeza, mas é o pessoal da UAI. O pessoal. MG. Como é que é? O Ivo e a Fernanda, né? Isso, um abraço aí. Aos nossos novos parceiros. Isso aí. A MG Investigação também está com a gente desde o começo. Exatamente. Um abraço para nossos ADMs que nos auxiliam tanto, que nos ajudam tanto. Ó, um beijo no coração. Coração para vocês, tá? Tá? A Cida, a Rosane, o Ribeiro, as que nos acompanham lá no grupo do WhatsApp, o Paulo. A Lua Negra. A Juliana, que agora é nova, tá com a gente aí também. É, quem... Gente, meu Deus, agora deu branco. Muita gente. Depois da investigação, depois a gente não dá bola não, tá? Porque é puxado o negócio. É, é meio complicadinho. Tá dando até uns barulhos aqui atrás ainda, que eu tô escutando. Tá, mas vamos lá. Eu quero mandar um beijo muito especial pra uma senhorinha. Ai, ai, ai. Uma senhorinha que diz que me gosta muito. Não gosta de mim, mas gosta dela. Não, Elaine Soares. Ó. Beijo do coração. Ela fala que ela é minha fã número um. Gente, já amo, de paixão. Ela é a mãe da Dali, da Toca das Bruxas. Isso, tem ela também, né? Ah, e tem a Pri Corujinha também, né, gente? Também. Perdão. Um abraço também à nossa parceira aí. É, Dali, manda um beijo pra sua mãe aí, tá? Tô mandando um beijo pra ela. Obrigado por não perder uma investigação nossa. Tamo junto, tá? Beleza? Beijo. Até a próxima, pessoal. Valeu! É.
Thank you.